Este audiolivro é produzido pela Sociedade do Audiolivro, com narração de Youssef Bacos. Inscreva-se, curta, comente e compartilhe. Se esse conteúdo foi útil, considere contribuir com qualquer quantia, para que todos os dias possamos trazer novos conteúdos e contribuir com a promoção da literatura. Uma boa leitura a todos. Argumento do canto 3. Deus, assentado em seu trono, vê Satã que voa em direção ao mundo. Então o criado havia pouco. Mostra-o ao filho que se assenta à sua mão direita. Diz-lhe como Satã há de perverter o gênero humano, purifica de toda a imputação a sua própria justiça e sabedoria, mostrando haver criado livre o homem e suficientemente apto para resistir ao seu tentador. Contudo, declara o seu propósito de graça em favor do homem, atendendo a que ele não caiu por malícia própria, como sucedeu a Satã, mas seduzido por este. O Filho de Deus agradece ao Pai a manifestação do seu propósito de graça em favor do homem. Porém, Deus declara, então, que a graça não pode valer ao homem sem a satisfação da justiça divina, e que o homem, tendo ofendido a majestade de Deus, por querer aspirar à divindade, e por isso votado à morte com toda a sua descendência, deve morrer caso não haja alguém suficiente para responder por sua ofensa e suportar o seu castigo. O Filho de Deus oferece-se espontaneamente, como resgate do homem. O Pai o aceita, ordena sua encarnação, pronuncia-lhe a exaltação acima de todos os poderes do céu e da terra. Manda a todos os anjos que o adorem. Eles obedecem, e cantando ao som de harpas em coro pleno, celebram o Pai e o Filho. No entanto, Satã desce sobre a descoberta convexidade do orbe exterior, que inclui a criação. Por ali vagando, acha ele primeiramente um lugar chamado no futuro limbo de vaidade, e onde nada existia ainda. De lá dirige-se para as portas do céu. Descreve-se a escada que para elas sobe, e o mar que a cerca, ficando sobre o firmamento. Passagem de Satã até o orbe do sol, junto ao qual encontra Uriel, o guarda daquele astro. Mas primeiro toma ele a figura de um anjo de segunda ordem, e pretextando um fervoroso desejo de ver a nova criação e o homem que Deus ali havia colocado, inquire do anjo o lugar onde ele habita. Uriel o dirige, ele prossegue e vai primeiramente pousar no monte Nifate. Canto 3. Salve, ó luz primogênita do empírio, o coeterno fulgor do eterno nome. Como te hei de nomear sem que te ofenda? É Deus a luz, e em luz inacessível, tendo estado por toda a eternidade, esteve em ti emanação brilhante, da brilhante incriada essência pura. Mas porventura folgarás ouvindo chamar-te rio fúlgido, inexausto, manando imenso de escondida fonte? Antes que o sol e os seus céus fossem formados, já existias tu, e a voz do eterno cobriste, como de um solene manto, o mundo assim que apareceu erguido sobre as profundas, tenebrosas águas, conquistando aos domínios infinitos desse confuso, turbulento caos. Com vôo mais audaz, hoje a ti volvo, já livre do tremendo estígio lago, campeando nesses páramos de trevas, deles no centro e pela orla deles. Por muito tempo divaguei cantando, em sons que nunca obteve Orfeu na lira, o tumulto do caos, a noite eterna. Aventurei-me a aprofundar nas sombras pela celeste musa doutrinado. Com o mesmo auxílio subo aos campos do éter, custosa e rara empresa entre os humanos. Já livre hoje a ti volvo, e já me anima de tua essência o sacrossanto influxo. Mas tu não entras, mas nestes meus olhos, por invencível sufusão tapados, ralam ansiosos baldado anelo, procurando teus raios penetrantes, e nem sequer lhes acham o vislumbre, mesmo ainda assim de percorrer não cesso. Movido pelo amor dos cantos sacros, dos alvoredos a frescura umbrosa, pelas sapientes musas frequentados. Porém, a todas, Sião eu te prefiro, quando visito, na nudez da noite, os flóridos ribeiros murmurantes que a teus sagrados pés manso deslizam, não me escapando nunca da memória, Tamires e o Meônide afamados, o Algor Tirésias e Fineu vidente, cegos iguais a mim neste infortúnio, mas que eu, ó dor, na glória não igualo, nutro-me ali de altivos pensamentos, donde como espontâneos nascem, correm,
quais o mel do Ibla, deliciosos versos, assim pousada em resguardado ramo, cercando-a da alta noite o manto escuro, a ave sonora cantilenas trina, tornam as estações girando os anos, mas para mim não torna a luz do dia, já não me encantam pela manhã e da tarde as suaves pinturescas perspectivas da primavera e do verão as flores, nem mansas greis, nem gordos armentios, nem o ar divino do semblante humano, e em vez de tais belezas me circunda nuvem cerrada, escuridão perene, que as avenidas do saber me entupe, mostrando-me somente, em tábua rasa, um vácuo universal sem cor, sem formas, donde para jamais me aparecem. Da natureza as cenas se apagaram. Adeus, ó livros, da sapiência fontes, adeus, ó grande livro do universo, mas tu, eterna luz, porção divina, com tanta mais razão me acode e vale, brilha em minha alma, nela olhos acende, as faculdades todas lhe ilumina, e de nuvens quaisquer a desassombra, a fim que eu livremente veja e narre cenas que à vista dos mortais se esconde. No entanto, o onipotente, que assentado do puro empírio no fulgente sólio, mais alto está que todas as alturas, baixa os olhos ao mundo e vê de um golpe inteira a criação e efeitos dela. Postas de pé, tão juntas como estrelas, rodeiam-no as celestes hierarquias, e à destra se lhe assenta o Filho excelso, de sua glória e imagem fulgurante. Nossos primeiros pais observa logo, ainda os únicos dois da espécie humana, colhendo num jardim delícias todo, de alegrias e de amor imortais frutos, inexausta alegria, amor sem zelos, possíveis só nesse ermo abençoado. Depois avista o inferno e o golfo imenso, que dele vem da criação as orlas, perto das quais, em ar já não tão negro, paira Satã, do céu costeando os muros, dispondo-se a pousar, cansado, ansioso, deste orbe na aparente superfície, que terra firme então se lhe afigura, do firmamento diferindo toda, erguido sobre o oceano ou sobre os ares, problema em que lhe nuta a fantasia, vendo o Deus do seu trono sublimado, donde com os brilhos imortais alcança o que é, foi e será, tudo num tempo, assim presciente diz ao Filho amado. Unigênito meu, olha em que fúria nosso inimigo férvido se exalta. Nada o pôde suster, nem os muros do orco, nem todas as cadeias com que o cinjo, nem do atro abismo a vastidão enorme. Desesperado arroja-se a vingança, insano, sem prever que ela redunda sobre sua danada rebeldia, dos obstáculos todos triunfante, lavou-a junto aos céus da luz nas orlas, e para o mundo que formei há pouco, vai agora partir em busca do homem, tensionando ensaiar a ver se alcança com as forças todas infernais destruí-lo ou pervertê-lo, por traidora astúcia. Conseguirá Satã a queda do homem, que às suas vãs lisonjas dando ouvidos, transgredirá com prontidão ruinosa o só preceito que lhe impus benigno, o só penhor da submissão humana. Lá se vai desempenhar o homem no crime, e a sua prole infiel consigo arrasta, formeio, judicioso, justo e livre, quando ele ter podia, eu dei-lhe tudo. Estava em seu poder, com o mesmo arbítrio, cair no crime ou ter-se na virtude. De quem, se não de si, queixar-se deve? Ingrato, filho igual dos céus aos anjos, dos quais uns da virtude se firmaram, a rebeldia se arrojaram outros, ambos obrando em liberdade plena, e como de obediência voluntária, de verdadeiro amor, de fé constante, fariam prova, se não fossem livres. Por coação, fora assim, não por vontade, quanto de bom ou mal nele se visse, mereceria o bom assim louvores? Assim merecia o mal castigos? Se a vontade e a razão, que tem na escolha dos atributos seus o mais sublime, fossem privadas de tão nobre prenda, ambas sem liberdade, ambas passivas, sendo a necessidade que as move e não o livre amor que me votassem, que prazer, neste caso, eu tiraria da obediência tão cega e tão forçada? Logo, segundo as leis da sã justiça, livres foram por Deus assim criados, tendo em si perfeição a mais excelsa, a mais que em criaturas é possível,
nem seus desastres imputar-me podem, nem sua construção, nem seu destino, mesmo eles, e não eu, determinaram todo o furor da rebeldia sua. Minha presciência vê como presentes quantos sucessos no porvir se envolvem, deles, porém, nenhum dela depende, de maneira que, se eu não a possuísse, sempre tais quais existiam neles, de maneira que, se eu a não possuísse, sempre tais quais existiram eles. Sem coação, pois, sem sombras de destino, sem força alguma, que de mim emane, transgrediram motores de si próprios, sua obediência os anjos rebelados. Homens e anjos formei de todo livres, e livres serão sempre, ainda que insanos queiram na escravidão envilecer-se. De outra sorte, mudar-lhes eu devia a natureza unida à liberdade, a irrevogável ordem revogando, que as criou para sempre inseparáveis. Os anjos, que a si mesmos se impeliram para a depravação, votados se acham à irremissível punição eterna. O homem que, sendo deles iludido, pecou, refúgio em minha graça encontra. A justiça e bondade no orbe e empírio, assim hão de exaltar a minha glória. Mas no princípio e fim sempre a bondade, ver-se-á em mim brilhar mais refulgente. Disse: eis da ambrosia o deleitoso cheiro inunda os céus, e nos empíreos coros difunde novo júbilo inefável. Então o nome filho, imerso em glória, esplêndido fugia em grau sem termo. Nele seu pai, com a divindade toda, substancialmente expresso, se ostentava. Via-se-lhe no rosto a graça infinda, divina compaixão, amor sem metas. Assim ao pai falou o nome filho. Onipotente Pai, quanto é grandioso teu decreto, do qual pela virtude o homem refúgio em tua graça encontra. Assim levantarão os céus e a terra a mais sublime altura os teus louvores, com sacrossantos sons de imensos hinos, que de teu sólio, em derredor trinando, eternamente aplaudirão este ato da suprema bondade com que brilhas. Deveria, afinal, o homem perder-se? O homem, tua recente criatura, o teu mais jovem filho, tanto amado, se a mais negra traição com vis astúcias pôde iludir seu ânimo inatento, longe de ti, meu pai, de ti, ó, longe dureza tal, a retidão, teu timbre, preside, eterno juiz, aos teus julgados. Consentirias que o falsário inimigo obtivesse o seu fim e o teu frustrasse? Perpetraria o mal que urdiu na mente, ficando inútil a bondade tua, ainda que de mais penas carregado, contudo cheio de feroz vingança, voltaria arrogante ao torvo inferno, arrastando consigo a humana prole, por seus ardis malvados corrompida? Arruinarias tu, por causa dele, da criação o primoroso ornato, que para tua glória só fizeste? Se o conseguisse, incertas ficariam tua bondade, a majestade tua, e mesmo sem defesa blasfemadas. Assim lhe torna o Criador eterno. Ó filho meu, delícias de minha alma, filho, meu doce amor e único verbo, minha sapiência, onipotência minha, conforme o meu sentir, são teus ditames. Tais desde sempre os tinha decretado. O homem de todo não será perdido. Há de salvar-se quem contrito o intente. Porém não basta diligências próprias. A graça minha livremente dada será da salvação primeiro móvel, posto que pela culpa escravizadas, a exorbitante, pérfido desejo, renovar uma vez ainda eu me digno as desfalcadas faculdades suas. Ele, mais esta vez por mim sustido, pode firme na terra sustentar-se, de seu fero inimigo contra os golpes. Por mim sustido, saberá quão frágil é sua condição, que a mim só deve, e a mais ninguém a salvação que aguarda. Tenho escolhido alguns dentre os humanos, para de graça especial muni-los. Assim me apraz. Ao resto ouvir incumbe. A minha voz atento, que incessante as suas culpas lhe porá patentes, para que a tempo sossegar procurem, da minha divindade as justas iras, da graça enquanto lhes franqueio as fontes. Destarte quero a mente iluminar-lhes, e o férreo coração embrandecer-lhes. Se a mim erguerem preces fervorosas, se me prestarem obediência humildes e com pura intenção se arrependerem, nem surdos hão de achar os meus ouvidos, nem os meus olhos hão de ver fechados. Dentro da alma hei de pôr-lhes a consciência, guia infalível, árbitro divino.
Se puros lhe seguirem os ditames, usando o bem de sua luz primeira, terão logo de luz ondas sobre ondas, e persistindo assim hão de salvar-se. Mas quem zombar da tolerância minha, o meu dia de graça desprezando, nunca mais há de obtê-la, e sem remédio, sua dureza se fará mais dura, sua cegueira se fará mais cega, seus tropeços serão quedas profundas, tem de abismá-lo a perdição eterna. Mas no que hei dito, não se encerra tudo. O homem rebelde, sua fé quebrando, e louco pretendendo o grau de nome contra o poder picou do céu supremo, e por isso perdeu quanto era e tinha, para o seu crime expiar, nada lhe resta. E por isso perdeu quanto era e tinha, para seu crime expiar, nada lhe resta. Votado à destruição será sem falta, ele a progenie sua, entregue à morte. Morrerá. Tal quer minha justiça. Livrá-lo pode só vítima ilustre, que em vez dele, a morrer se sacrifique, pagando cabalmente a grave afronta pela satisfação, morte por morte. Dizei dos céus, augustas potestades, onde tão grande amor encontraremos, para remir com a morte o crime do homem, que imortal quererá mortal fazer-se, para alcançar a salvação do injusto? Que justo quererá sofrer a morte? Dos céus por toda a vastidão imensa, haverá caridade tão sublime? Disse. Emudecem os celestes coros, e silêncio nos céus reina profundo. Nenhum intercessor, nenhum patrono para socorro do homem aparece, principalmente sobre si tomando ser seu resgate e perecer por ele. Sem redenção, lá ia a prole humana, sem pena severíssima perder-se, da morte inferno súdita ficando, se o nome filho que no peito encerra do amor divino a inteira plenitude, não franqueasse com ânimo o mais nobre a sua maldição incomparável. Já pronunciou ao Pai tua clemência, que em tua graça encontra o homem refúgio, e a graça tua, que mais pronta voa do que os teus outros apressados núncios, de tuas criaturas ao encontro, sem procurada ser, sem ser rogada, de seus caminhos perderia o rumo? Ditoso o que ela toca, mas sem ela, o homem perdido e morto no pecado, falido, devedor, nada possui, que em sacrifício de expiação ofereça. Eis-me a mim, pois, e pela dele toma a minha vida, em mim teu furor ceva, vinga-te em mim, como o fizeras no homem. Por amor dele e de meu livre impulso, deixo teu grêmio, desta glória saio, e até por fim me sacrifico à morte, embora o monstro sobre mim se lance, por pouco tempo me terão cativo suas infectas lúgubres cavernas. Tu da vida imortal me deste a posse, teu filho, vivo em ti, por ti eu vivo. Se a morte me submeto, e ela devora quanto em mim de morrer for suscetível, tu não consentirás que paga a ofensa abandonada fique esta alma pura, como presa do tétrico fantasma, do corrupto jazigo entre os horrores. Mas hei de vitorioso levantar-me, meu próprio vencedor porei em ferros, despojá-lo-ei do blasonado espólio, de seu dardo mortal, assim privada a morte, reduzida à humildade serva, será pungida do mais fero golpe. De todo arruinarei com teu auxílio dos inimigos meus a inteira turma, e do éter puro pelos largos campos, em grão triunfo levarei cativas do inferno as relutantes potestades, tendo arrojado a desencarnada morte dentro das ermas trevas do sepulcro, que encherá com o seu pálido arcabouço. Sobre esta perspectiva tão jacunda, em vívido prazer hás de banhar-te. Então, de meus remidos indo à frente, os umbrais entrarei do céu sublime, vindo depois de ausência dilatada. A face tua, ó Pai, onde veremos a reconciliação e a paz seguras, nem restando sequer vislumbres de ira. Do império, desde então, no imenso alcáçar, plena alegria reinará eterna, disse. Porém calado ainda se exprime com eloquência augusta o sacro aspecto, que em pró do homem mortal respira e nutre enchentes imortais de amor imenso, do qual acima unicamente fuge da fiel obediência o sacro fogo. Muito contente de si porque holocausto se oferecera de tão grande monta, a vontade do Pai saber espera. Inteiro o céu de maravilha se enche, e dúbio fica sobre quanto valha e a quanto chegue mediação tamanha. Mas logo o onipotente assim responde: ó tu,
que só na terra e céus podias a salvação achar da prole humana, por seu crime exposta aos meus furores. Ó tu, meu prazer único, bem sabes todas as minhas obras quanto eu prezo, mas a última prefiro a todas, o homem. Por ele te permito que te apartes do seio meu, da minha destra, um tempo, para a perdida estirpe lhe salvares. Tu que és o só que resgatá-lo pode, ajunta dele a natureza atua. Entre os homens na terra faze-te homem, encarnando lá aponte o prazo, no puro seio da escolhida virgem, que tem de dar-te a luz com pleno assombro. Se do gênero humano o grande chefe, mesmo o filho de Adão, toma-lhe o posto. Se os homens todos pereceram nele, restaurados serão quantos restaures. Sua origem segunda em ti contemplem, sem ti nenhuma redenção aguardem. Participantes da paterna culpa, são os filhos de Adão todos culpados, mas que missão teus méritos franqueiam, a quantos de injustiça se isentando, de ações próprias o valor desprezem, e de ti recebendo vida nova, dentro em teu grêmio transplantados vivam. Sendo homem tu, satisfarás pelo homem, julgar-te-ão, sofrerás de morte a pena, ressurgirão contigo os teus irmãos por tua morte salvos. Assim alcançará plena vitória. Contra a raiva infernal o amor divino sacrificando a vida generoso para remir os que perderam o inferno, que ainda tem de perder quantos desprezem a graça no momento em que ela os busque. Nem porque tomas natureza humana, serás menor do que és. Não te degradas, entroneado no empírio, igual do eterno, gozando glória igual. Tu deixas tudo para o mundo eximir de inteiro estrago, mas o mérito teu, que a tua origem, por filho do alto nume te comprova, mais que tua magnífica grandeza, demonstra-te o melhor tua bondade. O amor excede em ti tua alta glória, por isso a tua humilhação consigo exaltará a humanidade tua, sentando-se ambas nesse trono excelso. Homem-Deus, filho igual de Deus e do homem, aqui tu reinarás sobre o universo. Todo o poder te dou, impera e goza, dos predicados teus o fruto eterno. Com o ínclito monarca tu domina coros, dominações, poderes, tronos, dos céus, da terra e tártaro profundo, hão de adorar-te os habitantes todos. Quando vestido de radiante glória, dos céus entre as inteiras hierarquias, aparece sobre o firmamento, e intimares, por voz de teus arautos, que o teu terrível tribunal abriste. Súbito dos quatro ângulos do mundo virão prontos ouvir suas sentenças, vivos e mortos desde as eras todas, forçados pelo estrondo das trombetas. Rodeado do congresso de teus santos, hás de julgar com imparcial justiça os anjos maus, os pervertidos homens. Segundo a força das sentenças suas, os condenados sofrerão a pena, e de imensos malditos cheio o inferno fecha-se então para não mais abrir-se. Depois será queimado inteiro o mundo. De suas cinzas brotarão mais belos, novo céu, nova terra, onde já livres de longos males morarão os justos, de altas virtudes, desfrutando em prêmio dias dourados, alegria pura, do amor celeste e da verdade os mimos. Então, estando eterno em tudo, depões teu cetro real já não preciso. No entanto, ó todos vós, empíreos numes, prostrai-vos, adorai o Deus que morre para salvar da perdição o mundo, como a mim adorai e honrai meu filho. Do Onipotente, assim que a voz acaba, os céus ressoa, enchendo os campos do éter, antissonante, universal aplauso, que exprime com toada melodiosa dos bem-aventurados a alegria, curvam-se humildes ante o duplo trono. Logo em sinal de adoração solene, todos depõem do pavimento as coroas, entretecidas de ouro, amaranto imortal, flor melindrosa, que no Éden, junto da árvore da vida, transplantada do céu, se abriu primeira. Mas assim que brotou a culpa do homem, foi removida para o pátrio assento, e floresce no empírio a sacra planta. Sobre a fonte da vida, um toldo forma, perfuma, enfeita os rios das delícias, que dos céus pelo meio vai correndo, sobre as empíreas flores deslizando, suas mansas ambáricas torrentes. De amarantinas e murcháveis rosas, ornam os imortais as tranças de ouro,
e agora, entretecidas nas grinaldas, decoram o brilhante pavimento, que risonho assemelha um mar de jaspe, com as rosas celestiais todo purpúreo. Depois da adoração, a impíria corte na frente com as coroas novamente cinge. Cada qual toma então sua harpa de ouro, que sempre temperada resplandece, pendente em tiracolo afigurando, eburne aljava de sonoras flechas, e nela tece encantador prelúdio, que para o sacro cântico afervora com êxtase sublime as almas todas. Nenhuma voz se recusou, nenhuma, a fazer nele melodiosa parte. Com tal primor, os céus reina a concórdia. Deram princípio ao cântico destarte. Infinito, imortal, onipotente, sempre imutável Rei, autor de tudo, fonte de luz, assentas-te, invisível, no inacesso trono, que se imerge em fulgores de glória deslumbrantes, e quando misterioso enroda obumbras de teus raios o mar ignipotente, coa das abas nítidas das nuvens, que de argentino pavilhão te cercam, fulgor tão vivo que o mais nobre arcanjo de ti não se aproxima sem que esconda os olhos seus nas asas embuçado. Depois, assim, no cântico prosseguem. Filho único de Deus, como ele, eterno, o primordial das criaturas todas, do onipotente semelhança augusta, em teu semblante majestoso mostras, de teu Pai imortal o imenso brilho, sem nuvens, mas de suavizada força, que ninguém de outro modo pode olhá-lo, com seu fúlgido influxo, em ti impressa. Inteira a glória, sua em ti reside, transfundindo em tua alma poderosa, inteiro o seu espírito descansa. Por tua mão criou o onipotente o céu dos céus, e dele as hierarquias, por tua mão lançou no abismo escuro as altivas, rebeldes potestades. De teu Pai, nesse dia temeroso, os raios destrutivos não poupaste, nem teu carro suspendeste as rodas, que do céu firme a abóbada abalavam, quando corriam rápidas, ardentes, sobre os ferinos, derribados colos dos guerreiros arcanjos destroçados, quando voltaste de tamanha ruína, com estrondosa aclamação aplaudem os exércitos teus a ti, ó Filho, que a força toda de teu Pai possuis, para seus inimigos arrasares. Do cântico, esta foi a parte extrema. O homem não teve tão fatal desdita, pois que pecou por eles enganado. Tu, de misericórdia e graça cheio, mais propenso à piedade que à dureza, poupaste-o a pena, ó Pai, tão rigorosa. Assim que o filho teu, o único amado, viu em ti compaixão do frágil homem, não hesitou em aplacar tua ira e em findar o conflito doloroso que de misericórdia e de justiça se via afigurado em teu semblante, com esse fim deixando a imensa dita, onde imediato a tu se assenta e fuge, para o homem resgatar se oferece a morte, ó grande amor, de que não há exemplo, amor que só num Deus podia achar-se. Salve, Filho de Deus, resgate do homem, do canto meu será copioso assunto, dora em diante o teu nome sacrossanto. Nunca tem de esquecer minha harpa, nunca, juntos aos de teu Pai, os teus louvores. Assim passaram deleitoso tempo os bem-aventurados descantando nos altos céus acima das estrelas. Satã, no entanto, voa pressuroso sobre o firme convexo do orbe opaco, que encerra os limites do universo, resguardando-os dos hórridos assaltos, do caos turbulento e antiga noite. Julgava ver de longe um globo nele. Porém, em fim do continente, agora, lhe parecia inabitado, escuro, firmamento iracundo, desastroso, sem estrelas, submisso à noite horrenda, sempre do caos exposto, rebramante às contínuas borrascas destrutivas. Exceto o sítio que em distância enorme as muralhas do céu ficam fronteiro, onde observa um reflexo amortecido e menor impulsão das tempestades, qual fero abutre do Imaús nascido, cuja íngreme, nivosa cordilheira os vagabundos tártaros reprime, que deixando regiões faltas de presas, para ir furtar-se nas mimosas polpas de anhos e de cabritos desmamados, por onde as greis arquejam de gordura, voa para as ribeiras deleitosas, do sacro Ganges, do ruidoso Idaspe,
Porém, no curso da derrota, pousa nos estéreis areiais de Sericana, onde conduzem chins com vento e velas seus leves carros de bambu tecidos. Assim, em largo espaço, o rei das trevas, acima, abaixo, solitário, ansioso vagava nesse bravo mar de terra, solitário, que então nessas paragens, vivo ou sem vida, nenhum ente havia. Mas ai, depois, pelo correr dos tempos, quando o pecado, envenenando os homens, as obras lhe encheu de atroz vaidade, povoaram-se de nécias aparências, idas da terra, iguais ao leve fumo, emanadas de fúteis entidades. Lá vão ter indiscretas esperanças, que por bases tomando vãs quimeras, glória perene, fama ou dita, aguardam ou cá no mundo ou na futura vida. Ações que o galardão terreno buscam, frívolos ademães do cego zelo. Os tão penosos, tão nojentos frutos da atroz superstição, da hipocrisia, ao justo ali retribuição encontram. Da natureza, as obras incompletas, desvios da razão, falazes, sonhos, vão para ali, até que afinal se esvaem, mas para a lua não. Como há quem foge deste astro belo, os argênteos campos, é mais provável que povoados sejam de entes, espécie média entre anjos e homens. As vãs proezas, posto que afamadas, dos antigos aspérrimos gigantes, de Babel a demente arquitetura, de Senaar nos campos elevada, que ainda empresários acharia agora se com o próprio fabrico deparassem. Empédocles, que um nume simulando, loucamente saltou nas flamas do Etna. Cleómbroto, que ansioso ao mar se arroja, gozar querendo de Platão o Elísio. Os eremitas vãos e inúteis frades, sejam quais forem da roupa as vistas, de sua eivada ciência as bagatelas, com que embusteiros a ignorância aturdem, andam ali vagando, e os peregrinos que ao Gólgota distante caminharam, para achar morto o que no empírio reina, e esses que ao ver aproximar-se a morte, envergam dentro de hábitos fradescos, acreditando que por tal disfarce entram seguros nos empíreos reinos. Mas os planetas 7 e os fixos lumes, a esfera cristalina balançada, formando em si trepidação famosa, e o primo móbil, uma vez que passam lá do céu num póstigo, avistam Pedro, que os espera nas mãos com as chaves prontas, e já do empírio no degrau primeiro, o levantado pé firmar procuram. Eis que atro furacão súbito os sopra, a 10.000 léguas longe em rodopios pelo espaço confundo de ínvios ares. Então verieis hábitos, capuzes, contas, relíquias, bulas, indulgências, beatos, bonzos, peregrinos, frades, em 1000 juntos montões, brincos do vento, no exterior do universo, andando às tontas, por largo limbo então sem habitantes, mas que depois por muitos conhecido, chamou-se o paraíso dos dementes. Nessa ocasião Satã achou tal globo e vagou muito em redor dele, até que enfim uma luz como a da aurora pôde ver, e sobre ela os voos guia de tão longa derrota já cansados. Uma soberba escada observa ao longe, que até dos céus aos muros se elevava, terminando num pórtico eminente, de imensa arquitetura e mais sublime dos reis não vista nos umbrais ufanos. Era a fachada de diamantes e ouro, de flamívomas gemas marchetado. O inimitável pórtico fugia. Não pudera na terra modelar-se, não houvera pincel para exprimi-lo. A escada parecia-se a que outrora viu Jacó, onde os anjos sem quantia a subir e a descer passando andavam. Quando ele, de Esaú então fugindo, na presença dormia das estrelas, e apenas acordou, disse exclamando, além estão do céu as sacras portas. Viu em cada degrau místico emblema. Nem sempre ali permanecia a escada, mas por vezes ao céu se recolhia, de pérolas e jaspe, um mar brilhante ali flutuava. E os que da terra vinham passavam no embaixel que os anjos mareiam, ou voando sobre o mar, arriba ou posta, iam num carro com frisões de lume. Descida então, resplandecia a escada, já para que a Satã se dobre a pena, vendo-se junto ao céu, mas dele expulso, já para que a subida se abalance, mas agravando assim seus infortúnios. Sotoposta aos degraus ampla se abria, fúlgida estrada que descia ao Éden.
feliz habitação do homem primeiro, e dela no orbe todo se alongava. A sua embocadura onde das trevas os imensos domínios confinavam, parecia-se às praias que limitam do largo oceano as respeitosas vagas. Menos ampla e brilhante era a que outrora veio no monte Sião formosa abrir-se, e demandou da promissão à terra, por onde a miúdo os anjos costumavam, como raios visuais do eterno nume, e suas ordens divinais levando, ir visitar as tribos prediletas, desde a nascente do Jordão sagrado, até Bersabe, onde a terra santa findam do Nilo o grão-país, da Arábia os mares, da áurea escada, que vai do empírio às portas, ao inferior degrau Satã subindo. Sôfrego lança para baixo os olhos e logo de uma vez observa e admira deste universo a inteira arquitetura, qual animoso explorador que andando entre mil perigos por toda a noite, em tenebrosas solitárias trilhas, por fim alcança, assim que rompe a aurora, o cimo de algum monte acantilado, donde a seus olhos súbito aparece o lindo aspecto que ainda não gozara, de algum país encantador, de alguma celebrada metrópole adornada, de altas torres, soberbos obeliscos, que em tão brilhantes doura o sol nascente. Tal sucede ao espírito maligno, que posto a ver dos céus, visto a grandeza, muito se encanta para o mundo olhando, mas ainda muito mais o oprime e rala inveja irosa, porque o vê tão belo. Lá sobre o pavilhão que luminoso em círculo limita as largas trevas, pode abranger com a vista esperançosa, desde o ponto oriental da fiel balança, até a crinita estrela que transpondo de Atlante os mares, do horizonte às metas, a Andrômeda livrou da crua morte, de polo a polo na amplidão atenta, e logo sem mais pausa o vôo arranca, pelas regiões baixando do universo, e fácil corta as diáfanas campinas, ladeando entre as inúmeras estrelas, que fugidas ao longe encara ao perto, como amplos orbes ou ditosas ilhas, parelhas aos jardins de Héspero ingentes, tão celebrados nas antigas eras, pelas delícias por ali gozadas, nos flóreos vales, nos amenos bosques. Não pretende inquirir o rei das trevas, se ali vivem felizes habitantes. O sol dourado, que no imenso brilho mais se assemelha aos céus, é que lhe atrai dos olhos da atenção o anelo todo. Dirige-se através do éter sereno ao grande luminar que se entroniza entre milhões de globos cintilantes, disposto em distâncias respeitosas, onde na razão delas os procura do Pai da luz o brilho com que se ornam. Dele em redor cada um perfaz seu giro, formando-nos os dias, meses e anos, ou por força inerente compelido, ou cedendo aos magnéticos fulgores com que o sol brandamente aquenta, embebe da natureza a universal textura, em cada um de seus membros difundindo ocultas, mas enérgicas virtudes. Então o próprio local se assenta o trono do portentoso Rei da Claridade. Satã, no entanto, dele se aproxima. Porém, dizer da esfera luminosa, por que lado, em que ponto se apresenta é difícil. Mas nela nunca viram mancha igual os astrônomos atentos pelo seu mais perfeito ótico tubo. Acha-o brilhante, da expressão acima. Nada com ele comparar-se ao justo na terra pode, nem metal, nem pedra, as partes de que consta iguais não tinha, mas todas elas, como o ferro em brasa, vê penetradas de radiante brilho. Quando a metais se queira compará-lo, cresce misto feliz de prata e de ouro. Quando a pedras parece que ali se unem o rubi, o carbúnculo, o topázio, ou as 12 que límpidas fugiam do magno Arão no racional sagrado. Também menos formosa se imagina a pedra que os filósofos de balde compor por muito tempo têm querido. De balde, não obstante, congelarem por arte insígne o líquido mercúrio e reduzirem ao normal estado este velho proteu tão vário em formas. E causa maravilha que em seus campos o mais puro elixir o sol exale, e ouro potável em seus rios volva, quando de nós tão longe ele origina, com os humores terrestres misturando, só de seus raios vive da virtude, produtos tão gentis, tão lindas cores.
Satã, não deslumbrado, presencia tão assombrosa e grata perspectiva. A transparência do ar, que ali tão claro, como em parte nenhuma se apresenta, os mais longes objetos lhe encobre. Sua vista estendendo ao longo, ao largo, nenhum estorvo ou sombra se lhe antolha. O sol com o brilho seu abrange o espaço, como quando, a meio-dia, os seus fulgores, do equador vindo ao ponto culminante, espalha aprumo sobre os corpos donde nem a mais leve sombra se debruça. Eis que percebe o espírito das sombras, em pé junto ao sol um anjo excelso, o mesmo que nas pósteras idades, visto ali foi do autor do Apocalipse. Virado para o globo rutilante, mesmo assim fulgurava majestoso, de puríssima luz, que ao longe raia áureo diadema, lhe circunda a fronte. Ondeiam-lhe formosos os cabelos e as asas vistosíssimas se alongam sobre os nítidos ombros de alabastro. De alto encargo parece que se ocupa, ou que se engolfa em pensamentos grandes. Satã exulta porque achou quem possa seu vôo errante encaminhar ao Éden. Suave habitação do homem ditoso, onde o caminho seu findar devia, e a série começar dos males nossos, porém primeiro muda o próprio aspecto que empecê-lo podia, ou ser-lhe infausto. Finge-se querubim de ordem segunda, em seu belo semblante está sorrindo a vívida celeste juventude, e nos seus membros se difunde a graça, que a semelhante hierarquia é própria. Tão sagaz representa o seu disfarce, nas faces ambas em anéis lhe brincam, os cabelos gentis de coroa ornados, de cores várias, entremeadas de ouro, asas tem, apanhando acima, traja vestido, acomodado, a leve vôo. E porque melhormente se dirija, com gravidade empunha a argêntea vara. Antes de perto estar, faz que o perceba o anjo fulgente, que para ele olhando, mostrou-se o arcanjo Uriel, um dentre os setes que ante Deus mesmo ao pé do trono augusto, prontos aguardam que ordem lhes intime, e logo ou pelo céu sereno as levam, ou para a terra, ou sobre os amplos mares. Satã a ele chegando assim se expressa: Uriel, o ínclito arcanjo, um dentre os sete que ante Deus, mesmo ao pé do trono augusto, prontos estão, mas que o primeiro sois intimar sua autêntica vontade, levando-a desde os céus aos sítios todos, onde seus filhos teu recado esperam. Certo, honra igual a que tendo alcançado, a miúdo a nova criação visitas. Sabe que tem um inexprimível gosto de ver e de indagar as maravilhas que Deus formou, e sobre todas o homem, seu principal deleite, a quem destina da criação as estupendas obras. Eis o motivo porque só e errante aqui venho, do céu deixando os coros. Diz, eu tu imploro, serafim brilhante, em qual dos orbes que nesse éter fugem, tem o homem fixa estância? Ou se a seu gosto pode em todos morar, vê-lo procuro para admirar com porte recolhido, o que possui pela mercê do eterno tantos mundos e graças tão subidas. No homem, então, adoremos todos o autor de tudo, que arrojou no inferno a revel multidão de seus contrários, e para deles reparar a perda, a progenie feliz criou dos homens, que o servirão com fido acatamento. Os caminhos de Deus são todos sábios. O hipócrita falsário assim se expressa, e do arcanjo previsto o tento ilude. Dentre os homens nenhum, nem dentre os anjos, discernir sempre a hipocrisia pode. Só Deus, onde ela está, sempre a conhece. Por muitas vezes este enorme vício, invisível, percorre os céus e a terra, porque próvido o eterno lhe o faculta. Apesar da prudência estar alerta, as suspeitas que à porta lhe atalaiam, dorme a miúdo em seu lugar deixado a boa-fé, que ingênua não repulta. Haver mal onde o mal não anda às claras. Foi enganado Uriel desta maneira, ainda que rege o sol e é do alto empírio por excelência o espírito atilado. Todo candura, então, assim responde ao fraudulento hipócrita malvado. Anjo formoso, que desejas tanto de Deus imenso conhecer as obras para acatado nelas o adorares,
Não vejo excesso de censura digno nesse desejo teu. Antes encontro motivos de louvor no insigne zelo com que saíste das mansões celestes e vieste errante e só para observares com os próprios olhos o que talvez muitos contentar-se-ão de ouvir no céu sentados. De certo são de Deus as obras todas, da maior perfeição e maravilha. Conhecê-las, passá-las na memória, sempre causa prazer inexprimível. Mas qual criado entendimento pode compreender de todas a quantia? E a ciência, sem limites de onde nascem, que oculta causas e só mostra efeitos? Eu vi a massa de que é feito o mundo, ainda bruta, ainda informe, unir-se em globo. Assim que a voz de Deus foi proferida, o caos obediente ouviu-a, e logo seu estrondoso horror fica regrado. Do infinito a amplidão confins recebe, a sua voz segunda, as trevas fogem, brilha a luz, onde da desordem nasce. Confundidos, teli os elementos, ar, água, terra, fogo, eis que se apressam buscando os sítios que lhes são marcados. Do céu a etérea quintessência sobe em diferentes formas animada. De rotação o movimento imprime, nos astros, nas inúmeras estrelas, que têm espaço e giro destinados. O resto dela em círculo sustenta, deste universo as côncavas muralhas. Para baixo, olha além, naquele globo que fulgura ao lado, a nós fronteiro, com a refletida luz daqui mandada. A terra vês, feliz morada do homem. Essa luz é seu dia, a ausência dela lhe forma a noite, que lhe invade agora o outro hemisfério. Assim a noite e o dia giram por ela sempre e sempre opostos. Mas ali vê que brilha argêntea a lua, o astro vizinho à terra assim se chama. Pelo meio dos céus passeando, airosa, seu círculo mensal finda e começa, luz recebendo no triforme rosto, emprestada luz do sol, e que despende em alumiar a terra enquanto é noite, do alvo clarão as trevas abafando. É tão lindo lugar que além te aponto, o paraíso nele Adão habita. Estão no seu jardim aquelas sombras, não tens que errar. Adeus, vou-me a meu cargo, disse, e de novo para o sol se vira. Satã lhe faz então profunda vênia, como com hierarquias superiores sempre é costume praticar no império, e da enclípita logo o voo lança, ligeiro e aprumo em direção à terra. Lá vem descendo em tortuosos giros, até que no cume do Nifate pousa.